brincar comigo, velho, pinguim? Dodói? Você tá dodói? Sim, tô com febre. Pera aí que eu vou ver que você tá com febre mesmo. Eu vou ver mesmo que ela tá com febre com isso aqui. Isso aqui é uma coisinha pra ver como tá você, que tá com febre ou não. Deixa eu ver. Oh, não! Ela tá com febre! Quer saber? Eu vou virar a babá dela e você vai ficar melhor logo, logo. Tá bom, Sarinha. Obrigada. Ela, minha irmãzinha. Eu faço qualquer uma coisa pra você. Eu quero água de coco. Agora, irmão, pega! Eu vou dar pra ela água de coco, que eu amo a minha irmãzinha. E ela fica boa logo. Eu vou dar água de coco no copinho dela favorito. Prontinho, agora eu vou dar pra minha irmãzinha linda. Tá muito bom. Pedinho! Eu cheguei mais rápido possível, tá? Aqui tá essa água de coco. Oh, minha irmãzinha. Tá bom, irmãzinha? Irmã, eu tô com frio. Com frio? Sim. Calma, vou pegar uma lista pra você. Cadê? Minha irmãzinha está com frio. Não. Essa aqui tá ótima. Tô chegando, irmã, pra te salvar. Pronto. Obrigada, Sara. E agora você quer o que eu faço pra você, nhanhã? Sara, eu quero te assistir no tablet Sara de Araújo. Claro, irmã, aqui tá um tablet. Vou botar aqui Sara de Araújo aqui pra você. Pronto, irmã. Irmã, eu vou fazer uma surpresa bem legal pra você. Tá certo. Se você botar pasta de dente dessas bolachas aqui, eu vou fazer um lanchinho pra ela bem gostoso. Com essas frutas, eu vou fazer um coração. Aqui tem banana, laranja e morango. Pronto, eu fiz um rostinho bem lindo pra ela. Agora eu vou dar pra ela o lanchinho. Olha, irmão, o que eu fiz pra você. Que bonitinho, Sara. Come uma bananinha e tomar o suquinho. Que fofo, eu gostei. Calma aí, deixa eu dar pra você. Abre a boquinha. Obrigada, eu amo banana. Olha, uma laranja. Eu também vou comer uma laranja. Fruta é muito saudável. Tá um soquinho de uva. Você gostou, irmãzinha? Sim. Ainda bem que eu tô fazendo a minha irmã feliz.
Irmã, eu tenho uma surpresa pra ficar muito feliz. Olha aqui, olha lá, o presente que eu dei pra você. Isso aqui é pra você fazer pulseira, você gostou? Yeah! Sim! Eu vou fazer uma pulseira bem linda pra minha irmã favorita. Ah, minha irmã é tão legal. Oh, meu Deus do céu! Olha que legal. Nossa! Irmã, eu vou fazer uma pulseira bem linda pra você. Primeiro eu vou botar essa estrelinha rosa. Olha! E agora eu vou botar o H, o A, A e o abacaxi. Gente, que bonitinho. Irmã, olha essa pulseira que linda. Nossa, sabe o meu nome. Yeah! Obrigada, irmã. Irmã, eu acho que você já tá ficando melhor.